Olá, pessoal, nós estamos em Campos do Jordão. Eu estou aqui no Parque do Capivari, ao lado do prefeito da cidade de Campos do Jordão, Fred Guidoni. O Parque do Capivari, onde nós estamos, vocês estão visualizando esta área no momento, foi uma estação de trem muito importante, que será, aliás, preservada na sua arquitetura, na sua dimensão, mas toda essa área será transformada num grande parque, com preservação ambiental, mas com uso pela população da cidade de Campos do Jordão e também para o turismo, que é a principal fonte de renda para a cidade de Campos do Jordão. Assinamos também, Fred Guidoni e eu, a concessão do Parque Florestal, o Parque Florestal de Campos do Jordão, fundado em 1941 e que agora será administrado pelo setor privado para garantir acessibilidade, segurança, o correto manejo ambiental, proteção ao patrimônio histórico cultural e, principalmente, a realização de novas atrações turísticas que vão aumentar o fluxo de visitantes em Campos do Jordão. É isso, Fred? É isso, João. Hoje é um dia de alegria, de felicidade. O jordanense há muitos anos espera por essa data histórica. Está acontecendo, nós estamos desfrutando de um momento maravilhoso. E aqui fica um agradecimento registrado ao governador João Dória, jordanense de coração, que com dinamismo, inovação, modernidade na gestão pública propiciou que Campos recebesse esse investimento do governo do estado em parceria com a iniciativa privada, que vai desenvolver socioeconomicamente não só Campos do Jordão, mas toda a região do Vale Paraíba. Obrigado, governador João Dória, pelo carinho que você tem e o amor a Campos do Jordão. Obrigado, Fred. E venha você também para Campos do Jordão.